Bom dia, Vila Imagem do Coati, né? Aqui, direto do Parque dos Poderes, Secretaria de Estado de Saúde. Ali, né? Estamos deixando aqui. Indo para o trabalho e desejar a você um excelente dia. Bom dia. Que o Eterno Criador do Universo, nosso Deus soberano, o Pai Nosso, como Jesus nos ensinou, esteja abençoando, protegendo, guardando os caminhos, dando proteção, livramento a cada um de nós. Deus do amor, do perdão, da alegria. E a gente pode, vocês lembram, né, tem um hino muito bonito que canta: a alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. Então quem tem Jesus tem alegria. Quando você vê a pessoa empurrada, tem que melhorar um pouco. Alô, Nadir Reverse. Bom dia, Nadir, tudo bem? Amiga de infância. Ô, Nadir, a gente tem um grupo aí no WhatsApp. Tem muita gente que te conhece, hein? É um grupo no WhatsApp. A Terezinha, minha irmã, tá nele, tá? É, tá o Rubens, o Lelé, a Marta, tá? As filhas da Dona Joaquina, que foi minha parteira, que mora aqui em Campo Grande, a Rosa, a Fátima, tá? Os parentes do seu Yuyu, tá? O Vicente, o Deca, o Dema, que mora em Rondônia, enfim. Tem bastante. O Ananias, filho do Zé Morador, tá? Tem muita gente da Vila Alice dos anos 70, 80, 60. E vamos lá. É, se querer fazer parte, tá? Depois você manda inbox aí o número do teu celular. Independente, pode mandar pra gente, tá bom? É, mais uma vez, né? Imagens aqui do Parque dos Poderes. A gente agora vai trabalhar, né? Vamos pegar a estrada e continuar pegando essa Avenida do Poeta, depois os altos da Fossa Pena ali, rumo ao centro de Campo Grande, capital sul-mato-grossense. Oi, Lúcia, tudo bem? Lúcia, esposa do Antônio, Lúcia Leite Santana. Que maravilha você tá já aí. Bom dia. Aqui tá tudo bem. E espero que vocês também estejam todos aí 1000%, tá? Indo pro trabalho agora. E passando aqui para dar um bom dia, né? Porque vocês sabem que a distância que a gente tinha numa certa época aí, deixa eu colocar aqui certinho para não descumprir a lei, gente. Tem que estar com as duas mãos no volante. Agora eu tô entrando. Filmando pra frente, peraí, tô ajeitando aqui meu. É, de novo, mas dá certo. É que antes deu dar um tchau pra. Ih, agora o celular caiu. Agora o celular caiu. Alô, Renan Afonso, tudo bom? Celular caiu, Renan, deixa eu a câmera pra mim. Opa, agora tudo certo. Vou baixar o vidro aqui, não vou ligar o ar não, porque a gente quer um... Olha aí, tá um ventinho gostoso agora de manhã. O local aqui é bem arborizado, né? Renan Afonso, Maria Lúcia Leite Santana, Nadir Encolíder. Quem mais tá assistindo aí? Vamos. Ó, hoje eu preparei uma água nesse aqui, ó. Pensa, gente, gelo, água geladinha. Tá calor ainda, né? É só eu que vou beber hoje, não trouxe copo, entendeu? Lavei bem limpinho aqui, então é só eu que vou tomar aqui, ó. Pensa numa água boa. Ali na frente eu vou desligar e vou, de repente é cedo ainda, 7h20, eu entro no trabalho 8 horas, bem pertinho aqui. Uma possibilidade de eu fazer uma chamadinha, outra live lá no Parque das Nações Indígenas, tá?
Então aí, a gente vai desligar daqui a pouquinho, tá? Mas tá tudo bem com você? Vou aproveitar o ensejo, a oportunidade e mais uma vez pedir para vocês que entrem no meu canal do YouTube. Gente, não é que tá bombando? Ontem eu postei uns vídeos lá de modão, tá? Então é o seguinte, lá tem de tudo, culinária, natureza. Vocês viram o quadro? Quem viu o quadro hoje aí? Que começou esse vídeo, se você começar a assistir ele do começo, tinha um quadro ali em frente à Secretaria de Estado do Mato Grosso aqui de Saúde, eu filmei o quati, sabe? Então é o seguinte, agora são 30 graus, tá aqui fora, 30 graus e meio já, gente, cedo, né? 7 horas e 21 minutos, horário do Mato Grosso do Sul. Vanessa Cris, bom dia! Olha, quem ainda não foi, veja bem, quem ainda não foi visitar o meu canal no YouTube, vai lá no YouTube, chama Geraldo Cavalcante Oficial. Pronto. Se você queira, caso queira, se você querer me seguir, alô Silvio Clementino, em algum lugar do Brasil. Grande caminhoneiro, que Deus te proteja nas estradas da vida, meu irmão. Olha, deixa eu falar aqui. Se você for me seguir no Instagram, o endereço é o mesmo, Geraldo Cavalcante Oficial. Posso contar com você? Já estamos quase saindo do Parque dos Poderes aqui, meu. Ainda estamos no Parque dos Poderes. Que lugar lindo aqui, gente. É árvore para todo lado, é passarinho cantando, é arara. Eita, é sabiá. Olha, estou escutando os pássaros cantando aqui do lado. Vocês viram? Filmei o Coati. Quem for assistir depois desse vídeo, você vai ver o Coati. Mas vamos voltar pro canal do YouTube. Olha, tem 3 pessoas que chegou agora. Então tá. Entrou no YouTube, é fácil. Clique em pesquisar. Aí escreva lá. Geraldo Cavalcante. Geraldo Espaço. Cavalcante com E no final. E de Ema. Conhece esse nome, Silvio? Ema é uma ave que tem muito na região de Viema. O Gilson chamava ele de Ema. Alô, Dalva, bom dia. Bom dia, Dalva. Ô, Dalva da Sony, minha amiga de Dourados, ex-moradora da Ivinhema. Ô, Dalva, você já inscreveu no Face, né? Ou no YouTube. Ó, tô precisando de inscrição no YouTube. Eu preciso chegar a 1.000 para poder fazer transmissões ao vivo pelo YouTube, tá? Só para vocês terem uma ideia, Olha, agora eu tô entrando na Afonso Pena. Tem uma música. Alô, Pardal Nardelli. Eu vou parar ali na frente e vou filmar aqui o Parque das Nações Indígenas, tá? Tá podendo entrar agora. Um lugar muito bonito aqui agora. Eu tô em frente ao comando do batalhão de choque, passei os bombeiros. Aqui à minha direita tá cheio de. Já é Parque das Nações Indígenas. Eu tenho que achar uma entrada aqui que agora tá liberado. Vou pôr minha máscara e vou entrar no Parque das Nações Indígenas. É cedo ainda, dá tempo de dar uma volta lá, chegar no trabalho. Isso aqui também é trabalho, é dar bom dia para as pessoas, é fazer as pessoas felizes, é abençoar, ó. A Bíblia diz, imporão as mãos aos enfermos e serão curados. Ou aqui eu tenho que andar em 50 por hora, eu já vinha quase nisso mesmo, né? Vamos andar em 50 por hora. Pra quem não sabe, eu tô no alto da Afonso Pena, agora eu tô em frente à cidade do Natal, a cidade do Papai Noel. Nossa, muita gente fazendo caminhada aqui. Pensa, o negócio tá bonito. É, agora eu tenho que achar uma entrada aqui do Parque das Nações Indígenas, né? Não sei se a partir das 8 horas também, né? Se for, não vai ter como eu entrar agora cedinho. Queria tanto entrar, mas vamos ver aqui. Olha, a Tatiana Terena acabou de entrar. Tatiana, Deus abençoe. Você é Terena. Você tem o meu respeito. Eu valorizo. Eu tenho o maior respeito, né? O maior respeito por vocês. O primeiro brasileiro, o verdadeiro brasileiro. Quando os europeus chegaram aqui em 1500, já existia um povo, cerca de 5 milhões de povo, gente, humano, povo que tem alma, povo que nunca envenenou a terra com excesso de agrotóxicos, não usava nem um pouco,
né? Um povo do bem, um povo que valorizava a criação, um povo que cuidava. Então, minha amiga Tatiana Terena, eu gosto de falar com vocês, povo Terena. Povo Terena, olha a zarara cantando aqui, é e sempre será um povo do bem. Povo Terena, nação Caiová. Ó, em homenagem a você, ó, eu falei Caiová. Cheguei aqui, Tatiane, no Parque das Nações Indígenas. Eu valorizo quem tomou essa iniciativa de fazer esse parque em homenagem à grande nação indígena que é o nosso povo do Mato Grosso do Sul. O Brasil. E é isso aí, galera. A gente vai entrar aqui agora, tá? Vamos lá um pouquinho? Bateria tá acabando, dá pra filmar um pouquinho ainda. Vamos ver que tanto a gente consegue filmar, né? Aqui acho que vai ter que... Quem mais entrou aqui? Pardal, continua assistindo, a Dalva. É, vou filmar um pouquinho pra frente aqui. Tá ouvindo os pássaros cantando ali, os prédios ali de Campo Grande, olha. Olha que bonito ali, tá vendo? Ali já é a região do Shopping Center, né? Olha o lago, está tudo muito bonito. Olha aqui, eu vou colocar a máscara agora, porque é lei, né? Reabrir o parque, mas com certas restrições, né? É. Coloquei. Olha aqui, estou falando do Terena, né? Tem bem grande. Conhecer aqui o Parque das Nações Indígenas, olha que lindo, né? Cada entrada tem o nome de um povo, né? O povo Caiová, olha aí, né? Já entramos, já chegamos no Parque das Nações Indígenas, agora vocês vão ver que lugar bonito. Aê, Parque das Nações Indígenas. Quem tá assistindo aí, adivinha, mandar um joinha. Olha ali o aquário do Pantanal, olha ali, que bonito. Que lindo, faz dia que eu não venho aqui dentro, né, que tava proibido. Marlene Lemos de Pedro Gomes, bom dia, minha querida. Aqui é o aquário do Pantanal, parece que já tá mais próximo de terminar, né? Vamos lá ver, cidade bonita, Campo Grande, Parque das Nações Indígenas. Agora sim, vamos ver um pouco. Alô, bom dia. Aqui parece que tem que andar de máscara até aqui dentro. Lá no sóter tá liberado a gente andar dentro do sóter sem máscara, né? Andando. Não pode parar também, não. É, aqui parece que as restrições. Nós estamos num lugar muito bonito. Há uma grande possibilidade de a gente encontrar algumas capivaras aqui, tá? A passada aqui é rápida hoje. O horário já se estende, né? E a gente vai dando um bom dia. Quem chegou agora? Paz do Senhor, pastor Elaine Martins, está assistindo o vídeo? E, ó, gente, hoje eu vinha falando do, né, do hino, né? A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. Gente, você conhece alguém que se diz Jesus, tal, mas é emburrado, anda de mal com a vida? Prega o evangelho para ele, tá? Ele tem que se converter. Né? Nós somos da alegria. Nós somos do... Olha aí que lindo. Vamos filmar o Parque das Nações Indígenas. Rapidão aqui. Opa, tô descendo uma escadaria. Segura, Geraldão. Quem falou isso uma vez, eu tenho uma gravação. Vou mandar pra vocês. O grande locutor Marco Brasil, né? Eu tava no evento, num jogo da Seleção Brasileira de Futebol, Brasil e Venezuela. E na ocasião, eu estava no hotel que tava o locutor Marco Brasil, né? E a gente proseando, conversando lá no hotel. E ele, eu falei, ô Marco, faz uma gravação pra mim aí e tal, né? Ele fez uma mensagem bem bonita, né? Que ele é o cara. Aí depois no final ele falou, segura, Geraldão! Coisa de Marco Brasil, né? Olha que lugar bonito. Eu vou fazer umas fotos aqui. Eu vou desligar já porque eu vou fazer umas fotos aqui, tá? Estão vendo aqui. Olha que bonito, gente.
Olha que lugar paradisíaco, né? Olha aqui, muitos pássaros, passarela. Esse é o nosso país, essa é a nossa bandeira. É por amor essa pátria, Brasil, que a gente segue em fileira. Já viram os pássaros? É, eu queria ver uma capivara antes de encerrar. Mas eu creio que a gente vai ver, hein? Mas se não ver, não tem problema não. Ah, eu falei que nós ia ver? Tá ali. Ou é um fiote de capivara, é uma cutia. Se for cutia, elas são ligeiras, hein, gente? Esquenta não. Se for cutia, ela vai sair correndo. Mas se for um fiote de capivara... Ah... Vamos ver. Olha, tá comendo. Se for cutia, ela vai correr. Ai, cutia, olha lá. Olha lá, olha como ela corre. Quem tá vendo aí, dá um joinha. Ah, não. É fiotinho de capivara? Duas araras lindas ali, gente. Linda, linda. Olha quem tá aqui, ó. Olha quem tá aqui. Descansando na sombra. As araras cantando. Olha ela, que linda. Quem tá vendo aí? Encerrando aqui direto do Parque das Nações Indígenas, ao lado daquela capivara, ao cantar da Zará.